E aí, meus queridos, eu me chamo Caio Calheira e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu tô falando baixo, assim, e com esse microfone, porque eu vou trollar Michele mais uma vez. Véi, eu acordei cedo, viu? Tô morrendo de sono. São 8 horas da manhã. O quê? Eu tô morrendo de sono. Morrendo de sono. Dorme, filhinho do coração. Eu vou trollar Michele. E é um pouco pesada, porque ela vai acordar com gritaria. Eu vou mostrar o que foi que eu fiz. Eu vou acordar ela dizendo que tem um rato na cama. Eita porra do caralho, agora f... Eu tô com pena dela, velho. Eu tô com muita pena, velho. Olha pra isso. Parece um rato de verdade, meu Deus. Então, como é que eu vou fazer isso? Vou colocar o rato assim perto. Vou posicionar a câmera de longe, que dessa vez ela não vai ver. Que dessa vez ela não vai ver. Olha aí, vai. Vou colocar um som de rato, velho, no YouTube. Os barulhinhos de rato. E vou ficar com a vassoura na mão. E vou gritar: Momo, velho, tem um rato na cama, agora. É, bora ver a reação dela. Mo, tem um rato, velho. Ai, ai. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Tem um rato, velho. Ai. Entendi. Ai, meu Deus. Isso é pra você aprender a não ficar me dando susto toda hora. Porque você sabe que eu sempre ganho. Diga o que foi que você pensou. Pensei mesmo na hora que eu vi, só que depois eu vi a câmera. Tu viu? Ah, desgrama, tu viu a câmera de novo, foi? Cara, eu sou um merda, meu irmão. Como foi que tu viu a câmera, Michele? Mas eu tomei um susto, Caio. Como foi que tu viu essa câmera? Primeiro eu vi tua vassoura e vi um negócio preto em cima da cama. Aí depois eu percebi o que era e vi a câmera. Então já sabe, né? Dá o like, se inscreve, que só eu que sofro. Se gostou do vídeo, deixa o like, mande pros amigos. Se vocês quiserem ver outros tipos de trollagem, vai lá no meu Instagram e manda no direct, beleza? É Caio_Calheira. E tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu!